Meu cão está rangendo os dentes. O que pode ser? Então, o que é o bruxismo? Nada mais é do que o ranger dos dentes, tá? Pode ser ocasionado mais noturnamente do que diurnamente, ok? Quais são as causas do bruxismo? Geralmente nós temos o bruxismo com frequência em animais de raças muito agitadas, tá? Ou que vivem em ambientes agitados, ou em canis onde há vários cães. Esses animais, por serem agitados, têm uma tendência maior a ter o ranger dos dentes. As consequências do bruxismo nos animais, nos cães principalmente, são as fraturas de dente e o desgaste do dente. Por isso que é difícil, às vezes, você determinar a idade do animal carnívoro, como o cão ou o gato, depois de 1 ano. Tá? É diferente do herbívoro. O desgaste do dente é um desgaste cronometrado, por assim dizer. Nos cães não, o cão às vezes rói uma pedra, às vezes rói osso, tá? Tem esse bruxismo, então esse desgaste ele não é cronometrado. Você não consegue determinar a idade perfeita de um cachorro pela arcada dentária após 1 ano, 1 ano e 4 meses. Não como no ser humano, né? Mas existe o tratamento que você manter esse animal calmo, às vezes com uma floralterapia, fazer mais passeios com o seu animal, brinquedos onde ele possa usar mais a arcada dentária para fortalecer as articulações e a própria musculatura. Ok? É isso. Um abraço.